multiverso da Bíblia. O Mensageiro. A Bíblia possui toda a história dos céus, terra, assim como revelações da nova terra e novos céus. Bereshit bara Elohim et ha-shamayim ve-et ha-aretz. Neste verso, o Eterno canta. Deus canta e usa frequência, vibração e energia. Em um princípio, criou Deus os céus e a terra. Para os que investigam e estudam através da sabedoria, do conhecimento hebraico, é possível descobrir os tesouros de Deus. A glória de Deus está nas coisas encobertas, mas a honra dos reis está em descobri-las. Na Bíblia você tem personagens. Personagens principais. Prefiro chamar esses personagens de seres, pois são seres reais. E um ser em especial, que é completamente verdadeiro e o principal da narrativa bíblica, é Deus. Deus o Pai. Nosso Pai e seu Filho Jesus, que formam um conjunto, uma família somada à enigmática figura do Espírito Santo, que ao longo do estudo profundo da Escritura, saberemos quem é realmente. Sim, eles estão na primeira frase da Bíblia, uma família encriptada no termo Elohim, termo este que não é usado em vão. Termo que se refere também a anjos e a nós de maneira direta. Mas vamos devagar sobre esse ponto. Nada depressa. Um pouco à frente, na Bíblia você conhecerá os humanos, onde nós estamos encaixados de maneira que todos hoje podemos nos enxergar, mas poucos de nós entendemos o que é o homem. Na Escritura é dito, com uma tradução e um estudo aprofundado de palavras, a seguinte revelação em Salmos 8, verso 4 ou 5, que diz: O que é o homem mortal para que te importes com ele? E o filho do homem para que venha cuidá-lo? Pois por pouco tempo o fizeste, o diminuíste, o tornaste menor que os anjos, mas de glória e de honra o coroaste. Nascemos neste mundo sem saber ao certo o porquê. Recebemos um nome que nos dão uma identidade terrena, documentos de identidade, mas todos se referem a algo passageiro. Recebemos até um nome que muitas vezes nem gostamos e que outras pessoas escolhem por nós. Herdamos a aparência e informações de nossos pais. Alguns nem estão satisfeitos com seu exterior. E mal entendem os motivos de simplesmente existir, do porquê estarmos aqui. Herdamos qualidades, mas também defeitos de nossos pais, até mesmo tendências genéticas que nos molestam toda uma vida desde o nascer.